Oi, meu filho. Ó, pra você. Deve ter custado os dois da cara, mãe. Ó, pra aí, popó. Massa. Box é pra gente analfabeta que nem eu mesmo. O Luiz tá certo, meu filho. O Luiz tá sempre certo. Nossa hora chegou, campeão. E aí? Trocou igual assalto. Segundo. Eu disse que tava escrito. Essas mãos ainda vai levar a gente às alturas. Posso lutar se quiser. Essa luta não é pra você não, pivete. Eu tenho os documentos todos. É, e os gringos vão se ligar, viu? Vão ver dois irmãos lá no ringue junto. Como, irmão? Eu e o Luiz, a gente é irmão. Uau! E aí? Essa é a minha chance, velho. Eu não tô indo pra lá pra ser babá de ninguém, tá ligado? É do jogo, porra. Quem tá aqui pra lutar. Tô pronto. Você é o tubarão.